Ela tá com a gente. Pode passar. É isso aí. O chefe Recaro e o delegado Cotalo aguardam lá dentro. Fechou. Obrigado, viu? E é isso, galerinha. Salve, salve, galerinha. Como foi a nossa recepção aqui? Oxe, os caras agora só respeitam nós agora, filho. O Urut deve começar em breve. Quando acabar, vou poder ter acesso à câmara debaixo do trono do Recaro. E ao Éter. Fechou. Vamos lá, então. Agora que nós completamos a nossa missão. E vamos iniciar o como... Como? Né? É claro, né? Aquele vídeo maravilhoso, né? A gente tenta fazer, né? É claro que a gente tenta, né? Então vamos lá, então, deixando a sua inscrição e deixando aquele famoso like. O chefe a aguarda na arena, depois do trono. Tá bom. Obrigado. Obrigado. Vamos lá, então, depois do trono. Nós temos que virar aqui, né? A gente não pode passar por cima do trono do cara, né? Ali é dele, enfim. Beleza? Mais umas notícias aqui, a gente já leu. Nós sabemos que a gente tem que vir pra lá, então vamos vir pra cá. Deve ser por aqui. Último vídeo, a gente lutou contra um mamute gigantesco, mega cheio de canhões e tudo mais, né? É claro, e aí a gente deu bom um muro, uma proteção da outra tribo. Transformada em arena de combate. Veja só eles. Sabem que nunca te falte. Opa. Ah, é, tem que arrombar primeiro o estoque. Pra depois pegar. Isso pode ser útil. Já tô preparado, tô com nível 21, tô bem equipado, upei mais algumas coisinhas e bora lá. Eloy, teve que mover montanhas pra pôr o clã do céu de joelhos. De fato. Cotalo ajudou. Sim. O Tecou ter repreendido diante do clã inteiro. Parabéns aos dois. Mas agora o Kurut vai começar. Alguns vieram para competir, outros para testemunhar. Sabem que a regala vem atrás de mim. Vou me esforçar para fazer a minha parte, desde que também faça a sua. Então qual o plano? Cotalo. Só tem duas formas viáveis de atacar a arena. Pela sala do trono por onde passou e pela trilha no lado norte. Botamos barricadas nas duas. Mas se a regala quer atacar o Kurut com máquinas, ela vai ter que atacar pela trilha. Ficará com os defensores lá. Aguente firme e eu terei meus delegados. Você ficará livre de me servir e receberá a recompensa. Faça os preparativos necessários. Quando Kurut começar, garanta que ele termine. Vamos lá então. Vamos começar, né? Vamos acabar logo com isso. Acabar logo com isso, né? Bora. Procure a Deca na Barricada do Norte. Barricada do Norte. Dos defensores. Lute como os 10. Vejo você quando isso acabar. Fechou. A gente vai se ver lá já. Bora então. Vamos chegar aqui na frente aqui. Vamos lá. Chegando aqui o nosso destino. Bora. E vejam. Não estamos sozinhos nessa luta. Beleza. Show. Cadê o TKT? Aí, tá descendo. Ah, tem que ir lá? Cadê? Tem uma escada aqui, não tem? Cadê? Eu vi essa escada aqui, ó. Eu acho que eu vi uma escada. Aí, ó. Eu vi a escadinha. Oxi. Eu tinha vida escada. Foco lá nas máquinas. Acabem com elas... E suas forças não serão diferentes das forças da regala. Sim, capelã. Cuidem uns dos outros. Dispensados. Os soldados estão prontos. Eles vão defender o Kurut de baixo. Mas de cima? Nada mal. Onde acharam? Um dos nossos esquadrões arrancou de uma máquina caída. A honra é toda sua. Oxe, pode deixar. Ela pode ter seus truques, mas ela vai ver a nossa força. Já começou? Já começou já, hein? Olha os caras. Benek! O Kurut já vai começar. Nossa luta pede sangue novo.
líderes novos! Liberem as caças! Caraca, velho! Desafiantes! Aproximem-se! Todos que derrotarem uma máquina serão nomeados delegados. Lembrem-se dos 10. Ataquem do céu como eles e conquistem a sua glória. Ah, os caras também têm, enfim, vai. Olha o Triceratops. Ih, tomou já. Garra feroz, né? Velociferoz, sei lá, alguma coisa assim o nome. Eita! Aí vem ele! Geralmente dá uma seda de frame, vocês já perceberam, né? Nas cutscene. Toma, vamos lá. Não vai estourar não, né? Ah, não, ainda tem bala ainda. É você que eu quero. Vamos, briga, vem cá. Eita, tem um Triceratops ali. Calma. Olha outra máquina. Vem. Rápido. Tem que tirar os mais pesados. Cadê a outra? Tem outra aí? Olha, tem outra ali. Não, esse aí tá sem, esse aí tá... Ah, não, tem. Fechou, tô aqui. Bora. Pega outra, Eloy. Ah, foi um daquele ali que eu derrotei, ó. Tô pegando pela pontinha. Toma. E aí, tem mais? Foi todos? Eu acho que não é só isso não, viu? Não pode ter acabado ainda. Não acabou não, pô. Ali. Eita, nós. A gente já viu um desse, eu tava jogando. Eu acho que já sei, é um Tartuga. Aguenta firme! Vai! Mano, alguém tá programando ele certinho as máquinas. Porque a máquina foi como se fosse suicida, tá ligado? Aquele bagulho que acontece de homem bomba, né? Foi uma máquina bomba essa daí. Ah!
Eles estão lá em cima, Eloy. É ela aí, ó. Pronto. Aí é pra brincar mesmo. Derreteu o cara, velho. Com ácido, mano. Manda aquela arma! Se eu conseguir atraí-la pra perto, abre fogo! Ei! Isso aí, vem aqui, seu minhocão! Ah!
Agora derrotei agora. Agora foi. Demorou, mas foi. Morri 3 vezes. Essa foi a conta. Odeio essas coisas. Eu também. Do Recaro e do Cotalo. Preciso ajudar. Eu também odeio essas coisas agora, mas eu tive que lutar, né? Fazer o quê? Agora ficou bom, hein? O upzinho que eu fiz na Eloy, na parte de vida, ficou muito bom na hora de recuperar. Porque aí agora a Eloy consome menos agora. Consome menos essas ervas aqui, ó. Medicinais. Então tá bem ótimo agora. Cadê? Qual lado que tem que subir? É aqui, ó. Subir os strongos aqui, ó. Ai, é pra ter pulado. Se fizesse assim, o cara já, né? O cara já até... Já perdeu as botas, já. Isso, pra cá. Isso, sobe aqui. Sobe, sobe, sobe. Vamos lá. Toma. Nem me viu. Opa, calma, calma. Oxi. Não, não, não. Não pula. Isso. Outro ataque silencioso. Cada animação. Oh, calma, carinha. Oxi. Pegaram nossos loot aqui. Tá tendo uma guerra e eu tô aqui, ó, só caçando loot. Não, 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 não. Cotalo! Ah, queria pegar esse nela. Algumas cutscene perde uns frames, né? Aí deve estar um, o quê? Uns 24%? 24%, não, 24 de FPS. Tentou matar ele, mas não conseguiu. Isso não acabou. Eu vou voltar com toda a minha força. E todos ao lado do Recaro irão sangrar. Ela tá na revolta mesmo, né? Sentido. Vocês lutaram bem. Provaram seu valor contra inimigos de metal e de carne. Nomeio a todos, delegados. Sua primeira ordem é proteger a arena contra o resto dos rebeldes. Vão. Eu falhei. Devia ter matado a Regala. Mas agora ela vai voltar com mais máquinas. Forte como nunca. Farei o possível para ajudar. Não, fez o bastante. Bem mais que o que nós combinamos. Quando eu conheci você, falou da sua real missão, da qual todos dependem. Eu não tive certeza se podia acreditar. Mas agora sei que posso. Então vá. Conclua sua tarefa, Eloy. O que vai fazer? Trata das feridas. O que você quer está ali. Vá lá. Suas facinhas de hoje serão lembradas como as dos 10. Vamos ver agora o que vai acontecer. Ah, abriu a porta. A câmera. Tá lá embaixo. Eu vou descer. Ui! O planador tá inteiro. Esqueci disso. Ali, aquele console. Vamos, Éter. Hora de ir pra casa. Com certeza, Eloy.
Elizabeth Solbeck. Alpha Prime. Controle principal ativado. Restaurando função subordinada Ender para código original. Pronto. Agora é só levar isso pra Gaia. Já era. Volte à base, né? Tem que levar isso aí pra Gaia. Nossa. Tem algumas coisas aqui legal? Acho que não tem nada aqui, né? É, acho que não tem nada não. Bora subir de novo. Vamos lá. Vamos subir. Sobe. Bosque Memorial. Fala com o Deca. A gente tem que encerrar o vídeo certinho, né? Aqui, uma palavra. Ah, qual foi a boa? As visões de todo o bosque agora estão diferentes. E essa acabou de aparecer. Foi você que fez isso? As visões se alteraram. Essa é a que inspirou o chefe Recaro. Mais testemunhos dos antigos. Dá pra colocar a mão dela? Pra acessar o painel, né? Ouçam as palavras que reunificaram o povo. Logo após os eventos da guerra, Anne Faraday, a arquiteta-chefe dos esforços de reconciliação, falou da nação. Nação sem esperança. Se olharmos para o futuro pelas lentes do passado recente, surgem nossos medos. Guerras travadas contra máquinas. Escassez de comida e água. Tempestades assolando nossos lares. Mas coragem de verdade é enfrentar esses medos com convicção. E não cinismo. Liderar os esforços de paz com esses homens e mulheres corajosos, delegados do Novo Sudoeste, fortaleceu minha convicção de que, quando unidos, podemos superar qualquer ameaça. Juntem-se a mim, a nós, nessa convicção, na luta por uma nação e um mundo sem escassez ou guerra. Agora fizeram, agora essa... Aí, ó, voltar como que era antes. O velho costume. Espero suas ordens, comandante. Eu vou junto com você. Mas Recaro precisa de você. Por sua causa, ele tem novos delegados. E um grito de paz. É. Que os clãs não ignoram. Então, eu vou com você. Na sua missão. Sua missão. Eu vou dar o que restou da minha vida. Foi o que eu decidi. Como eu poderia recusar? Zo, tem alguém que quer se juntar a nós. Peço que você o encontre no sopé da montanha e o guie pelo resto do caminho. Tudo bem, Eloy. Vá às montanhas, a oeste de Sonora. Um contato meu vai te encontrar na subida. Encontro vocês quando puder. Um contato seu? Vai ser interessante. Tomou a reunião aqui, a nossa grupinha aqui, né? A nossa turma aqui. De guerreiros. Ela aí, toda confiante. É Eloy. Certo. Preciso levar o Éter de volta pra Gaia. A captura dele parece ter afetado os outros hologramas também. Melhor eu dar uma conferida. Será que mesmo? Deixa eu ver. Nós temos que voltar lá pra base. Eu vou fazer o pulo aqui, né? Deixa eu ver aqui. Base. Aqui, vai pra base. Cadê aqui? Vamos lá, então. Vamos ver se agora finaliza a nossa missão agora, né? Subiu.
Sobe, sobe. Isso. Entramos pra, pra base. Isso. Agora temos o Aether e a Gaia. Vamos ver os dois agora. Mais uma cutscene. Cutscene não, é. Já é mais do jogo já. Você não tá no meio de uma batalha, Erend. Tenta usar menos força. É que meus dedos grossos não tem como medir força. Coloca de volta. Olha a linha. Na sua direita. Outra direita. Acabei de ver. Uma Eloy logo ao norte. Peguei. Chamam isso de Concussion Beach Party, ou sei lá. Isso sim é música. Ai, caramba, velho. Olha só. Erend, você tá bem melhor. E tá aqui. O mundo acaba se você não fizer o que precisa. Se a gente treinar bem, vai dar pra ajudar nisso. Você vai querer toda a ajuda possível, não é? Ainda temos muito o que treinar, é claro. Ninguém vira caçador do dia pra noite. Não. Cada semente cresce no seu ritmo. E ainda assim floresce. Tá sabendo que seu amigo Tenecth tá aí? Kotalo. Eu soube que os Tenecth bebem sangue humano. Melhor dormir com o olho aberto. Bebe sangue humano. Tem que ficar de olho. Sangue suficiente pra vida toda. Mostrei onde ele pode descansar. Parece que ele gosta de privacidade. Ah, parece que as coisas estão sob controle. Preciso levar isso pra Gaia. Tá. Vamos continuar treinando. Avançando o máximo que der. Já tô até sonhando com glifos. Bem, enquanto você estava nas suas aventuras, Gaia e eu buscamos mais informações sobre as deusas raiz. Então, sob essa perspectiva, precisa de treinamento. Vem comigo. Okay. E aí, a gente vai lá pra Gaia agora? Vamos lá pra Gaia, vamos. Isso. Bora. Isso, e ela lá. A Gaia já tá esperando nós. Bem-vinda de volta, Eloy. Quando estiver pronta, faça a reintegração do Éter. Depois disso, temos um assunto importante a conversar. Tá bom. Esperar agora, né? O que vai acontecer? Aí, ó, vamos ver. Então, o que você queria falar? Enquanto esteve fora, recebi uma transmissão em comum na frequência dedicada a Ilitia. Ilitia é uma das subfunções que você não conseguia detectar. Sim. A transmissão ocorreu tão lentamente que a princípio parecia um ponto acidental de informação em meio à estática. Quando notei a irregularidade, levei um tempo para reconstituir a mensagem completa. Vamos ver as mensagens. Coordenadas. SOS. Que lugar é esse? É uma montanha a noroeste desta instalação. Tome muito cuidado, Eloy. É possível que a transmissão seja genuína. Também pode estar sendo difundida por outra pessoa ou dispositivo. Não acha que seja Ilitia de verdade? Não tenho certeza. O que é SOS? É um código do Velho Mundo. Sinal de socorro. Um pedido desesperado. Então vamos lá, né? Vamos investigar. Vou seguir as coordenadas e conferir a origem da transmissão. Você vai sozinha? Ha! Ah, não. Eu incluí Erend e Val na conversa por meio dos focos deles. Concordo que você não deveria investigar isso sozinho. É, uma cilada. É, então. Claro que pode ser cilada. Mas se for mesmo Ilitia, ela corre perigo. Preciso trazê-la de volta. Não esquenta. Vou ter cuidado e... A gente vai com você. É, ajuda, filho. Deixa... Vai, Eloy, aceita essa ajuda.
Vamos esperar você na saída oeste, caso precise melhorar seu equipamento. Certo. Puxa, vamos ver aqui agora. Vamos ver se eles vão ter mais alguma coisa pra falar com ela, né? Mais 2 pontos de habilidade. Estamos com 4 pontos já acumulado. Eloy, consegui destrancar outra sala na área de convivência. Sua amiga tá. Vou lá conferir ela quando foi eu... ao acampamento Osterman. Olha lá aí. Tá pronta pra partir? Estamos, né? Vamos fazer o quê, né? Vamos lá. Olha só. 3 veteranos de guerra desbravando o desconhecido. Vai ser demais. Ah, vai. Tá aprendendo a acessar já as portas